E hoje, quarta-feira, hoje eu acordei assim, sabe, doutora Adriana? Maria, e eu disse, menino, que dia é hoje? Que eu comecei o programa na terça? É quarta! Maria, hoje me trouxe um presente lindo, deixa eu já aproveitar pra mostrar. Olha só um presente que eu ganhei, La Stefania, eu trouxe um presente com muito carinho pra você. Só com coisa que eu gosto, minha gente. A Maria... Gente, eu sou muito fácil, viu? Assim, de... feito por ela, feito com muito amor, que eu tenho certeza. Tem biscoitinhos de canela, de gengibre. E tem brownies. Minha gente, eu sou fã de biscoito, essas coisas. Eu e Rafael José, tem pra quem puxar. E assim, as pessoas que eu convivo me conhecem realmente muito bem, que sempre me trazem presentes, que me abraçam. E por falar em abraço, bom dia, Maria. Bom Seja bem-vinda mais uma vez. E hoje, gente, como todas as quartas-feiras, quem assina a nossa Cozinha do Ferreira é ela, Maria Silva. Cozinha com Ferreira, supermercado economia com qualidade. Hoje eu adorei que hoje é quarta-feira, quarta-feira verde do Ferreira Supermercado. Sim. Então, os nossos supermercados estão repletos de promoção e preço baixo para você. Fruta, verdura, legume, hortaliças, fora as outras promoções do nosso aniversário. E hoje ela trouxe muitas frutas e também para mostrar a variedade de frutas que a gente tem no Ferreira Supermercado. E aí eu já tô curiosa para saber qual receita é essa, Maria? Uma salada tropical. Uau, amei! A salada tropical com ovos de codorna, porque existem variedades de salada tropical. Salada tropical com camarão, a salada tropical com ovos de codorna, cogumelos. Então você vai... Aqui eu tenho algumas variedades, mas existem muito mais. Tem folhagem que você pode incluir na salada tropical. Ah, eu adoro salada tropical, gente. Eu adoro coisa com fruta. Tipo, eu adoro comer, almoçar com fruta. Tipo, sempre com uma manga, uma melancia, uma maçã, uva. E é ótima opção. Ela pode ser entrada, ela pode estar incluída no prato principal. Você, em festas, você vê que ela é uma opção de salada. Sempre, então, né? Então, ela é uma ótima ideia já para o Natal, quem quiser aí, já tá chegando. Gente, já na verdade, já chegou, né? As doses já estão cheias de Natal aí. Tô vendo levei um susto. Não, quando chega meu aniversário, eu digo, chegou meu aniversário, pronto, já é Natal. Natal. Acabou. Já estão até colocando a decoração na rua. Já, tá tudo pronto, é uma opção para o Natal, salada tropical, é ótimo. Já fica a dica, né, Maria? Isso, as pessoas gostam muito do salpicão. Mas assim, eu prefiro a tropical, porque o salpicão tem um frango. As pessoas vão comer meia-noite, às vezes. Eu gosto, né? Eu sou muito fácil demais. E de comer armazenado, o salpicão é muito bom. Vamos ver os ingredientes, Maria, que você separou. E o pessoal de casa também. Agora eu vou sempre falar os ingredientes aqui, que eu tenho telespectadores que precisam ouvir, que gostam, né? Ela separou pro nosso ingrediente de hoje 3 maçãs vermelhas, 2 maçãs verdes, 1 melão pequeno, 1 melão pequeno amarelo. Ela botou 2 tipos de merão, né? Um imperial e um amarelo. Isso. Manga, aí tem a cartelinha de ovos de codorna. Alface americana, tem castanhas trituradas, 200 gramas de queijo coalho. Uvas, uva roxa, como diz o Rafael José, uvinha roxa. Um creme de leite e um iogurte natural. Que é pra fazer um molhozinho que a gente coloca. Que delícia, adoro molho. Sempre eu tenho vontade de aprender a fazer molhos de saladas, né? Gente, pra você que está nos acompanhando, ela já... picou aqui as maçãs, tá? Aqui tá em cubinhos, mas você pode cortar ela a julienne, que é a mais compridinha, quadradinho. Pois pronto, eu não sabia que era a julienne. Julienne, mulher! então ela já cortou aqui e a gente vai começar, né, Marei? É uma receita bem prática, né? É uma receita prática que já tá pronta, nós só vamos misturar. Deixa eu vir aqui pra gente ver como é que tá aqui o andamento da nossa salada, né? Como é? Aqui você botou... Já vai misturar? É só misturar. E Maria, me explica o molho. O molho, ele é um copinho de requeijão de iogurte natural. Creme de leite. E aí eu coloquei orégano, azeite. Você pode colocar uma pimentinha moída branca. Eu sempre tenho dúvidas nos molhos, né? E o molho faz toda a diferença na salada. Faz toda a diferença. Não quero salada não, mas na hora que a gente bota o molho, a gente come a salada todinha. É impressionante. E pronto, Estefânia. Aí vai misturando as frutas. É só misturar mesmo. A maçã, ela tá assim, mas não tem problema. Como tá vai ser colocado o molho? Tá quase uma salada de fruta aqui, Maria. Quase. Aí o diferencial é que a gente coloca sempre algo, tipo, eu vou colocar ovo de codorna. Aí você botou um queijinho. Vou colocar o queijo. Uhum. Aí, às vezes, tem gente que gosta de fazer com camarão, por exemplo. Né? Então, você tem, assim, umas 10 ou 12 variedades aí de salada tropical, tá?
Ó, então vai acrescentando os ingredientes. Misturando aqui no fim. Meus amores, então, ó, vai acrescentando os ingredientes, tá? As frutinhas que a Maria colocou. E tipo assim, a gente colocou aqui algumas frutas, mas se você tiver preferência por outras, fica à vontade. Pode colocar, né, tomate cereja também. Colocar um tomatinho cereja, adoro. Gostaria, pode gosto. Pode colocar... A manga, ela, é bom que ela não seja tão madura, não, tá? Pra assim, dar realmente aquela, pra ficar consistente, isso, né? Isso, ela que seja assim um pouquinho, não muito mole, tá? Ah. Breno, essa salada tá lindona, né? Deixa eu voltar aqui no nosso, na nossa cozinha. Menina, olha. Parece uma salada de fruta, Maria. Ela é bem característica da salada de fruta, porque tem muitas frutas, tô, né, com vontade de provar. Já tô com vontade de provar aqui a salada de fruta. Olha que delícia, Maria. Que chique. Tudo de bom. Isso é uma receita super prática pra fazer. Isso. Aí, no caso, assim, uma dica, né? Pra quem for fazer. Vou fazer pra comer à noite. É uma festa. É bom que coloque o molho só mais próximo, Ah, entendi. É bom que coloque o molho meio-dia pra comer à noite, por exemplo. Uhum. Né? Geralmente, quando eu fazia muitas saladas em um local que eu trabalhava. E no Natal é assim, um exagero mesmo de encomendas. Um exagero, né? E aí eu fazia uma bacia, assim, eu acho que do tamanho dessa... Gigantona de salada. Mas a gente cortava tudo separado, colocava nos freezer. E só na hora de montar os kits das pessoas, que a gente colocava o molho. Porque molho, né, já sabe. Tá aí, meus amores, receitinha deliciosa, rápida e prática pra vocês, tá? Quer saber mais? Vai lá no nosso Instagram, @pgmbomdemais, que a gente tá lá com a receitinha completa também pra você compartilhar. E também no Instagram do Ferreira Supermercado tem lá receitas pra você, além de já comprar, colocar direto no carrinho, já fazer, a gente deixa aí na sua casa. Não, eu nem vou chamar o Gil, vou ficar conversando, vou mandar beijo aqui agora, vou aproveitar pra mandar beijo, Maria, pro pessoal aqui de casa, que tá me acompanhando aqui, mas... Ela tava aniversariando ontem. Ah, é, ó, aniversário da mãe da Maria, foi no dia do meu aniversário. Como é o nome dela, Maria? Raimunda. A dona Raimunda, um beijo, dona Raimunda. E mais uma vez eu quero mandar um beijo todo especial. E meu pai também, viu? Segunda. Ah, é? Meu pai foi segunda. Antônio. Seu Antônio. Dizem que quem faz aniversário próximo assim são almas gêmeas, né? Com certeza, meu pai e minha mãe. Olha aí. Olha, eu quero mandar um beijo mais uma vez pra Miguel Alves, pra minha mãezinha, pro tio Carlinhos, pro Zé Pituca, pra tia Duduca, pra Kiara, pro Léo, pra quem mais? Pra Bel. Gente, uma família imensa lá em Miguel Alves. A Iraneide do Francisca Trindade, a Eduarda do Mocambinho. Eu tenho a Adriana aqui também, o Clemilton lá do bairro Primavera. Eu anoto aqui, ó, o Carlinhos, que tá aqui também acompanhando o nosso programa, que sempre me acompanha aqui, que manda mensagem pra mim. A Conceição da Vila Operária também, que tá me acompanhando, mandando mensagem pra mim. Hoje é o dia de mandar beijo, vai. Tô procurando aqui. A Amanda Teixeira, a Juliana também, que tá mandando mensagem pra mim. Seu Portela, meu querido parceiro também, que me acompanha todos os dias aqui no nosso programa. A Rose, deixa eu ver aqui também mais mensagens aqui que eu quero mandar. A Maria, que tá aqui junto comigo. Meu Deus, é muita gente. Maria, um beijo. Outra Maria. A Marcela. Ai, fiquei até com falta de ar aqui da surpresa. Kelly, a Camila também. Maria Eduarda, meu amor, um beijo pra você. Ó, conheci a Maria Eduarda, ela mandou até um vídeo aqui pra mim. Ó, conheci a Maria Eduarda em um trabalho, ela me mandou uma fotinha. Maria Eduarda, minha princesa, um beijo pra você, viu? Obrigada aí pelo carinho também que você tá aqui compartilhando junto comigo. Bom, gente, mais uma vez... 2 minutos pra mandar beijo. Acho que eu mandei beijo pra todo mundo hoje, né? Eu consegui mandar beijo pra todo mundo. Patrícia Barbosa, um beijo pra você também. E é isso, mais um programa que a gente compartilhou junto, mais um programa que a gente trouxe pra você informação, carinho e recebendo essa troca tão gostosa aqui. Tô morta de feliz. Ai, muito lindo. Lindo, né? Uhum. E ó, receita do dia vai estar lá no nosso programa pra gente compartilhar com vocês. E eu desejo pra você uma quarta-feira maravilhosa, com paz, luz, bem. Segue lá o nosso Instagram, também, @pgmbomdemais, e o meu Instagram, @estefania.fernandes, tá certo? Um beijo no coração, quero agradecer a minha querida Cláudia Hortifruti, que todos os dias está aqui junto com a gente também. A minha maravilhosa, que deixa a nossa mesa toda linda, Marli Pérez Home. Marli, vem trazer novidades aqui pra gente, viu? Tá aí, ó. A Cláudia fica lá no Galpão Morangos, na nova Ceasa, tá, gente? E a Marli também, coloca o Instagram da Marli aí pra aí, ó. Marli tá aí, ela deixa a sua festa do jeito que você quiser.
sabe, vai fazer o Natal, não quer comprar os utensílios, a Marli vai lá e deixa, aluga pra você do jeito que você quiser e deixa a sua festa linda, sempre do jeito que você quiser. Olha só, os meus balões, hoje a gente realmente tem que comemorar, viu, gente? Tá aí o Instagram da Marli e vou finalizando o programa, ó, mais uma vez festejando aqui o meu novo ciclo, a minha idade maravilhosa. Ai, tô feliz, gente. Obrigada, obrigada, meus telespectadores. Obrigada aos meus parceiros aqui. As minhas chefes que vêm aqui pra cozinha sempre. E obrigada a você. E a salada é meu almoço, Maria. Hoje. Beijo, meus amores. Até amanhã.